Então, a gente acabou de chegar aqui no Parque dos Macaquinhos. A gente está nesse momento sentado em frente a uma ilha artificial que o pessoal fez no lago para os macaquinhos ficarem lá. Tem um solto que ficou por aqui, mas pelo visto ele já saiu. Eu vi que eles estavam comendo alguns peixes. Não sei se é uma dieta comum para esse tipo de macaco, mas pelo visto eles estavam se divertindo bem ali comendo os peixinhos. Então, aqui é um lugar afastado de Serra Negra, mas que é bem legal, tipo, é bem paz, vale bem a pena passar aqui um dia. Nossa, os patinhos vêm daqui. Vou mostrar. Manda, amor. Oxi, você corta? Gente, e se eu esquecer de cortar? Não vai esquecer. Não? Você é muito metódico. Aí, eu gosto assim, de fazer esse passeiozinho de boa. Né, meu amor? Sem loja. Isso. Pra você não gastar. Ó, tem outro lado aí. Aqui é outra propriedade, né? Sim. Que eu filme. Bora, vai eu e você. Lá, Bianca, vai você. Por que só eu? Não, vou cadê levar o amor? Bicada? Não, vai não. Levar nada. Eu já levei bicada já de galo. Dói. Vai lá, sim, então. Sim, minha filha, qualquer coisa a gente sobe aqui, ó. No sobe. Muro. Os bichos vai em cima até derrubar. Hein? Não. Vai, sim, lá. Vai lá. Vai, vida, não vou não. E por que não? Porque não. Não, vai lá primeiro. Minha. Lá onde? Na mulher mesmo? Sim, meu amor. Mais que sua obrigação, ó. Agora eles estão espertos, ó. Bora. É, agora eles... Vai lá. Não, não, agora, sem brincadeira. Agora eles estão ó, espertos. Sem brincadeira. Não brinca, não. Que os bichos... Não, não brinca, não. Não brinca, não. Não brinca, não. Isso é pior que cachorro. Vai, filho. Olha lá, ó. Não, brinca... não, não, não. Não brinca, não. Não brinca, não. Você acha que eles não vêm, não? Agora eles estão espertos, você viu? É. Passou. Vem tudo voando ali atrás. Olha lá os dois lá na frente, esperando. Olha, só fica com o pescoço olhando lá. Rapaz, algo tá me dizendo que vai virar e... Tá enchendo d'água aqui tá dentro. Você tá muito brincalhona. Vamos lá nos gansos pra você ver? Você tem medo. Claro, filha. Eu já vi ganso... tocar o terror. Ramon falava que os gansos eram mais miseráveis do que os cachorros. Pula, pula, pula. Olha o pequeno. Eita, rapaz, você é louco do velho. Olha a vida diferente dos outros, você é esperto. Olha isso. Ó, vermelho, pode parar aqui, ó. Obrigada. Obrigada, Elza. Valeu. Obrigadão. Beijo. Então, beleza. É, esse foi o nosso vídeo de Serra Negra. Daqui talvez a gente vá para outra cidade próxima. E vá curtindo esse interior de São Paulo, que tem muita coisa para fazer. O estado de São Paulo é bem grande e difere bastante do centro, né, da cidade de São Paulo.
A própria cidade de São Paulo tem vários lugares bonitos que a gente provavelmente vai estar indo, vai mostrar como é que eles são. E é isso. Acho que por hoje é só. Valeu, gente. A gente se vê nos próximos vídeos. Tchauzinho.